Salve rapaziada, tudo bom com vocês? É galera, saiu aí o trailer do passe de batalha da temporada de aniversário do COD. Vou mostrar pra vocês detalhe por detalhe, e aí vocês deixam no comentário o que vocês acharam, se tá bacana, se não tá, se podia ser melhor e o que vocês curtiram do trailer do passe de batalha. Afinal, a opinião de vocês é muito importante, galera. Mas eu também vou falar a minha opinião do que eu achei bacana e do que eu achei que poderia ser. Claro, ser melhor, então bora mostrar para vocês e bora conferir agora e dar minha opinião sobre o passe de batalha, galera. Que por sinal tem algumas coisas bacana mas algumas eu acho que poderia ser melhor. Mas deixa eu mostrar para vocês. Primeiro, vamos começar aqui, galera, com essa personagem, a Polina. Cara, essa personagem eu achei bem legal. Tá, ela tem uma pegada mais apocalíptica e tudo mais, curte bastante. Então é uma personagem que eu achei irada. E a Polina tá segurando ali, né, a Cordite. A skin da Cordite parece que tem umas cartas, estilo aniversário do COD. Então, particularmente, parece ser uma skin legal. Essa skin eu achei linda. E ó, bem da hora, bem estilo apocalipse mesmo. Agora a gente adianta aqui, ó, parece até uma galinha no chão ali, ó, bem da hora do mapa novo. E aqui, galera, a gente tem essa personagem junto com esse personagem. Aqui é onde eu curti. Porque essa personagem tá linda. Tá bem na pegada de Halloween, como vocês podem ver. E esse personagem eu achei a skin dele bem raiz. É um dourado ali com preto, um boné. Então eu curti bastante a skin dele. Não tá em skin colorida. É assim que eu curto. É questão de gosto. Mas eu acho a skin raiz assim mais bonita. Tá, galera? Aquelas skin muito coloridas, muito chamativas. Às vezes eu não curto tanto. Essas skins eu achei bem legal. Cortar tá bem raiz adiantando aqui, beleza, aqui de longe não dá para ver, mas eu vou aproximar melhor depois. Mas tem outra personagem aqui, eu vou voltar ó, e dá para vocês verem melhor também. Esse personagem do sináptico, tá vendo? Esse personagem do sináptico eu também achei bem legal porque parece um personagem futurista, mas ao mesmo tempo é uma skin bem raiz. A cor não tá colorida, curtiu bastante. A sniper na mão dele também tá bem legal. Curti muito, galera. Achei bem irado também. Bem show de bola, como vocês podem ver. Ó. Tá bem da hora, tá bem raiz. É questão de gosto, claro. Mas achei legal. Agora adiantando aqui, ó, ele tá segurando a costa. A polina ali, tá vendo? Com a M4. Opa, tem detalhe aqui da M4. Vamos ver aqui rapidinho. Ó, aqui dá pra ver a M4 na mão da polina, tá vendo? Cara, bem legal, bem irada é, tem uns detalhes ali, tá vendo, ó Particularmente bacana Até mostra saindo munição, cara Bem da hora, bem irada Agora vamos adiantar aqui rapidinho Deixa eu ver o que mais Aqui a Polina ali com o personagem no fundo Aqui, ó, mostra o personagem e ela, tá vendo, ó? A Polina tá com a skin bem raiz Bem da hora, como vocês podem ver E o personagem também tá com uma skin, ó Bem legal. Adiantando aqui, beleza. Aí vem a trocação ali e tal. Bem da hora. Cara, no geral o passe tá legal, galera. Porque assim, são skins bem raiz, né? Não tá muito colorido. Então tá bacana. Agora eu vou entrar em detalhe por detalhe. Ó. O passe e o passe que vai voltar. O passe que vai voltar, se eu não me engano, esse passe já veio. É o passe de Elite da Elite. Da sétima temporada do COD. Esse é o cofre do passe de batalha, galera. Aqui é o passe de batalha, tá vendo? Como vocês podem ver, completo, que eu usei na Tombineio. Então tá bem legal o passe, bacana. Tem umas skins que tá legal. Quando a gente dá o um zoom aqui, as armas, vai ser a Far, R9, M4 e a Koshka. A Koshka eu achei bem diferenciada, achei bem da hora. Os personagens, galera, é o Francis que é aquele personagem que eu achei legal. Polina tá bem bonita. Sinaptic também. A Girassol eu achei legal porque tá numa pegada de pirata. Embora não deu para ver bem no trailer. Esse é o passe de batalha. Esses quatro. Pô, Zica é aquele personagem apocalíptico que você falou. Ele é passe de batalha de assinatura mensal. Então, a Polina é aquele personagem mais apocalíptico. Passe de batalha de assinatura mensal, galera. Podia ser passe normal, né? Infelizmente, colocaram no assinatura mensal. E a arma nova é o SS9. Então, no geral, galera, o passe tá bem bacana, tá bem legal. O que eu mais curti foi a Polina. Embora seja passe de batalha de assinatura mensal. E os personagens tá bem raiz, tá bem bacana. Particularmente eu curti. Então, ótimo dia para todo mundo. Tamo junto. E no geral, o passe tá bem legal, tá bem bacana. E aí, conforme for passando o dia, eu vou trazendo novidade para vocês, galera. E deixa no comentário o que vocês curtiram, o que vocês esperavam mais. Tamo junto e... É nóis!